Bom dia pra quem acredita em bons dias! E tá matando aula de novo, né? Ah, tô em greve, homem. Vagabundo, que é isso aí? Rapaz, isso aqui foi o porteiro que mandou, viu? Eu acho que é um recebidinho da doutora Daci. É, recebidinho. É recebidinho, sabe o que é não? Recebidinho é presente que o seguidor manda pra doutora Daci, entendeu? Um recebidinho. Eu sei o que é recebidinho. Dá isso aqui. Isso aqui não tem endereço, não tem nome de ninguém, então não é pra cá. É pra cá sim, o porteiro disse a mim. O porteiro disse a mim que ele foi no banheiro fazer, não sei se foi o número 1, número 2, a tabuada todinha, não sei o que é que ele foi fazer. Mas disse que quando voltou, estava no balcão assim, ele falou, leve pra doutora Daci, entendeu? Então, né, já que é pra ela, vamos abrir pra ver o que é que é? Não vai abrir nada, meu filho, não vai abrir nada. Se abrir isso aqui, é crime, você vai pra delegacia, prestar B.O. e vai ser preso. Primeiro que isso não é nada roubado, não. Isso é basicamente um achado e diz o ditado. Achado não é roubado, então a gente abre pra ver não o que é. Não vai abrir. Não vai abrir. Achado não é roubado da sua cabeça. Da sua cabeça. Viu? Se você abrir isso aqui, é pecado. Você vai pro inferno. Olha ela, tem medo de inferno, olha. É. Mas... tu não tem não medo de inferno, não? Eu? O barriga vermelha lá, o gramulhão enfia nos garfos no teu, na tua bunda lá no céu, no inferno lá. Ave Maria, que ainda... Eita, foi pô, isso? É o velho que queimou o chuveiro. Vai lá olhar. Eu? Vai lá. Oxi. É o velho que queimou o chuveiro. Pode ter certeza. Ah, então quer dizer que você está aqui? Não, tô não. É uma alma. Eu não estou falando nada disso. Eu estou falando do presente. Este presente aqui é meu. Esse presente é seu? Por que esse presente é seu? Se não tem nome, não tem endereço, não tem nada aí. Me dá isso aqui. Eu deixei ele na portaria quando eu fui buscar o meu celular no carro. E aí o porteiro disse que o Nico pegou por engano. Ah, então é... você tá levando pra algum aniversário, é? Eita, se tiver lasanha, me chama que eu tô dentro. Não, sabe o que que é? Eu tô levando esse presente pra Mirtes. É todo mês eu comemoro o aniversário dela. Todo mês? É. Então ela nasceu a prestação, né? É. Nasceu não. De pedacinho em pedacinho. Não, não, não. Eu dou o presente pra Mirtes, que é pra... pra amansar, pra acalmar a fera. Entendeu? Ai, cara, ai, porra. Brincadeira chata. Acalmar. Se eu fosse dar presente pra acalmar a Cintia aqui, eu tinha ido era falência já. Sabe o que é que eu faço aqui com ela? Eu passo no SUS, pego umas caixinhas daquele estarginha, boto dentro do suco dela de manhã, ela passa o dia todo dia relaxar. Não é nada disso. O segredo pra manter uma boa relação assim com a sua mulher é de vez em quando você chegar junto com um presente, entendeu? É, tô entendendo. Aqui em casa o presente aqui, quando muito, ela facilita... é rola. Opa! Opa! Eu tô falando rola, de rolar. Ah, de rolar no chão, né? É, rolar, rala cara. E rola, na, rola na cama, que eu tô falando. Na cama e no chão, tudo aquela coisa, né? Ah, eu estou verificando aqui que ninguém mexeu no presente. Quem ainda tem bem. Ladrão não, rapaz. Quem tem ladrão não. Aqui todo mundo aqui é ficha limpa, entendeu? Pessoas honestas, pessoas limpinhas. Ah, que bom, todo mundo limpinho nessa casa. É isso. É que isso, gente? Tem um mais sujo do que os outros, mas é de fora. É sogro. Ah, oi. Ô, general, o que, que é isso? Tá tudo bem? É, eu tava usufruindo das várias funções que tem esse chuveiro. Aí eu aproveitei pra fazer uma máscara, foliei. Não, tá ótimo. Foliei e fiz assim um retoque legal na, não, tá na ótimo. Face aqui. Tá legal mesmo. Dá aquela bronzeada. Que você... ficou legal? Ficou, ficou legal? Ficou bom. Tá parecendo a bunda de um macaco mandrigo. Aqueles macacos da bunda pelada não, que tem. Não, senhor. É. Não, tudo bem. Pô. Tudo bem. Ô, Darcy, eu queria te pedir um favor. Pois não. É, eu queria entregar esse presente pra Mirtes mais tarde. Ai, doido. Ah, deixa ele. Queria entregar pra Mirtes mais tarde. Não, é, ok. Será que tem como eu deixar aqui na sua casa? Não tenho dúvida. Oh, sim, está, sim, está sim. Entregue, viu? Ai, obrigado, ah, meu obrigado. Amigão. Ai, larga que... Faz isso não, que eu gosto, cara. Olha, Darcy! Oh, seu Amaral Paixão! Oi, doutora, sou Paixão, o homem mais apaixonado do mundo. Vamos entrando! Tudo bem? Tudo bem. O que é o seu problema, seu Amaral Paixão? Magali. Magali é o seu grande amor? Magali é a mulher da minha vida, a mulher que eu amo. Ah, eu pergunto, como é o seu tipo de amor com Magali? Essa pergunta é uma pergunta que a psicanálise tem feito, porque tem muita gente que tá amando coisas variadas. Tem homem que ama bicicleta, homem que ama bananeira, homem que ama celular, não é? Homem que ama boneca inflável. Por isso que a gente pergunta, como é o seu amor com ela? É um amor à distância. Uhum. Ela dorme na cama,
e eu durmo no sofá. Ah, amor à distância. Não ficam juntinhos, não é? Assim como o amor de conchinha, não é? Que é um corpinho na coisinha com a coisinha. Não fica assim como o amor de casulo, que é a lagartinha todo tempo, a noite toda molinha dentro. Não fica assim como o amor de orelhão, que é bundinha com bundinha, não é? Ela não me abraça mais. Ela tem alergia de astral. O que é isso, doutor? Alergia de astral? Qual é seu signo, Amaral Paixão? Balança. Balança? Olha, eu vou te dizer uma coisa, tem mulher que foge léguas de balança com medo de engordar. Foge assim como bebo foge de lei seca, sabia? Será? Mas essa alergia aí, sabe o que é? Falta de amor. Acho que você tem razão. Porque com Betão, ela não tem alergia que é Capricórnio. E com o Thiago, que é Sagitário, ela também não tem alergia. Será que o problema sou eu? Olha, isso eu acho que é muito fake news, sabe? Você tem todo o perfil de ser touro. Não é que você seja corno, entende? Mas é que você, de repente, terceirizou a sua mulher. Eu ia levar até essas flores pra ela. Olha, eu vou te dar um conselho, sabe? Essa mulher não gosta de você, Amaral Paixão. Parte pra outra, cara. Quer saber? Eu não quero mais saber mais da Magali. Toma essas flores pra você. Eu vou procurar ser feliz. Vai ser feliz, Amaral. Com o meu tapete de Aladim. Sim, vá voar no seu tapete. Você tá curado, Amaral. Obrigado. Obrigado você. Viu? Nossa. Lindão. Eu pego, hein? Eu sei disso. Ai, Mirtes, você é muito engraçada, mas deixa eu te situar, amor. Olha só, o meu Darcy é muito melhor do que o teu, Valdemar, porque o meu Darcy tem pegada. Ah, que nada, Valdemar é maravilhoso. Valdemar parece uma britadeira desenfreada. Ai, que isso, Valdemar? Tava escrito entre sem bater. Tudo bem, pode entrar. Ah, que bom que eu te encontrei aqui. Ai, meu amorzinho. Se prepara que chegou a nossa hora. Peraí, que negócio é esse? Minha casa virou motel? Não é nada disso. É a hora de comemorar. Porque, afinal de contas, hoje é dia 12, né? Que tem? Ontem foi 11, amanhã é 13, e aí? Peraí, eu posso explicar. É que todo dia 12 de todo mês, Valdemar me dá um presente. É, isso. Cadê? Cadê o quê? Que é isso? Cadê o quê? Negócio de cadê aqui em casa? O presente que eu deixei aqui é uma caixa, assim, muito, muito bonita. Você não viu? Meu Deus, peraí, faz um negócio aqui. Que isso, gente? Ai, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus, não tô acreditando. Um presente? Eita, sim. Senhor, abençoa. Um presente, um negócio assim, ai, meu Deus, o presente que eu pensei que era... É seu! É. Eu deixei com o Darcy aqui porque eu preciso dele agora pra entregar pra mulher mais atraente. A minha pitulinha, Mirtes. Demorou, hein? Demorou pra falar. Respira aí, né? Eu acho que deu. Ai, você é demais, Valdemar. Tá vendo, Cíntia? Isso aqui, ó, é uma pancada de homem. Coisa mais ridícula. Me dá. Ai, que coisa desagradável. O que você comprou aí? Tô muito curiosa. Amor. Olha, amorzinho, se eu contar, vai estragar a surpresa, né? Ai, conta, que é pra botar inveja na Cíntia. Quem tá com inveja aqui? Quem tá com inveja? No dia que eu tiver inveja de você, Mirtes, pode me internar, tá? Fernando, meu filho, tá indo fazer o quê com o recebidinho da doutora Darcy, eu posso saber? Ué, foi o papai que deu pra mamãe, ué. Papai que deu pra mamãe isso aqui? O presente. O presente que Valdemar deu pra Mirtes. Vocês estão de sacanagem comigo, né? Calma. É, vem cá, isso aí é de comer? Sim, são chocolates. Chocolates. Me deu uma fome. Isso. É, já volto. Mas são chocolates que são afrodisíacos e são super eficientes. É, tomou, bateu. É, mas o pacote aqui eu já tava aberto, hein? Aberto? Como é que é, Mirtes? Tava aberto. Tu vem na minha casa, Mirtes, me esculhambar ensinando que eu tô roubando. Ai, passa agora! Tava indo já, né? Vamos, Valdemar, que eu vou arregaçar com esse chocolate. Vai, pega teu rumo, Mirtes. Quero saber. Fala alto comigo quando tiver de você mulher. Você falando isso na frente do nosso sobrinho, Cíntia? Você derruba o nosso serviço, Cíntia? Cíntia, eu quero dizer que eu aprendi que o romance às vezes é muito bom, mas o mais importante na vida... Às vezes são palavras. E essas palavras podem ser ditas na proa de um navio. E na proa desse navio, uma onda muito grande vem, com uma prancha enorme. E essa prancha vem por trás e entra... Peraí! Olha, eu não quero mais ouvir nada! Eu não quero ouvir suas poesias agora, tá bom, Darcy? Desembucha! Cíntia, olha,
Eu sei que eu brochei. Eu sei. Mas o meu negocinho é de armar. Eu quero dizer com a alma lavada no varal, de alma aberta, Cíntia, me perdoa! Eu te amo, Cíntia! Eu não ouvi direito. Eu acho que eu estou com o ouvido cheio de cera. Repete! Cíntia, eu vou repetir. Eu sei que eu brochei. Mas acontece, são preocupações, é estresse. A gente tenta, murcha as orelhas, trava o anel, mas não consegue. Eu te amo! Ai, Darcy, deu um negócio em mim agora, meu amor. Era tudo que eu queria ouvir de você. Eu também te amo. Ô, meu Deus. Quem é, mulher? Que foi? Eu achei. Você preparou essa surpresinha só pra me dar esse bombom, Darcy. Ai, eu gostei muito, tá, meu amor? Não, legal, legal. Tava doida atrás de um docinho pra tomar água. Ah, não, foi legal, foi. Que é isso? Tomar uma aguinha. Mãe, você viu um chocolate por aí? Meu filho, ela botou todinho pra dentro. Engoliu. É, só que esse chocolate aí eu peguei do presente da Mirtz. Mas não devia. Tá mexendo no presente dos outros. Né? Não devia. O que foi? Ixi. Eita, essa mulher quando dá o fogo nela é um perigo. É que esse chocolate aí é de pimenta. Se é de pimenta, quando entra... Mãe? Vixe, Maria. Que é isso, morena tropicana? É afrodisíaco! Afro quê? É da África, vem da África, sai daqui, sai, vaza daqui! Tá bom, tá bom. Vaza tá bom, daqui! Tô saindo. Calma. Ai, minha filha, vem, minha filha. Tá gostoso? É hoje que a gente abre uma bomboniere. Mirtz, tá quase saindo, tá? Não, Mirtz, tá tudo pronto já. Tá fazendo o quê? Café? Cafézinho. Hã? Cafézinho. Café pra quê? Pra dona Mirtz. Deixa eu ver. Não, eu quero só ver, meu amor. Dá licença, deixa eu ver o que é isso aí. Que gororoba é essa, gente? Chantilly, toma um golinho. Poxa vida, eu queria... Não tem pão com manteiga, não tem nada pra comer? Não tem, meu filho. Mais tarde você vai ter que trazer alguma coisinha. Ah, então tá. Então eu vou chupar a língua mesmo. É o problema. Ó. Delícia. Oi, amiga, tudo bem? Tá pronto, tá quase. Tá fazendo continha aí pra lascar os outros? Um pouquinho pra ela perceber. Me aguarde, dona Darcy. Aguarda na rua, tá bonitinho. Não dá bom isso. Ih! Mirtz, amado. Tá tão gostosinho, hein? Cafézinho, Mirtz. Aceito, claro, né? Cid, vou ficar aqui mais um pouquinho, né? Pra desfrutar da sua companhia, esses últimos momentos da gente junta. Ô, Cid, você sabe o que eu acho? Que eu vou sentir saudade de você? Vamos entrando, por favor. Tudo bem? Prazer. Ah, senta. Senta, por favor. Aqui nós temos o prazer de recebê-la, não é? Seu nome? Cardênia Passos. O meu é doutora Darcy, sou psicóloga, socióloga e também mãe de família, tia, não é? Qual o seu problema? O que te aflige? Se abra comigo. Ah, doutora, eu ando com os nervos à flor da pele. Então é falta de nervo que você está sentindo. Não. Eu tenho perdido os meus clientes. Freud explica o seguinte, se você perdeu clientes porque eles não estão te procurando mais, é uma coisa. Agora, se você esqueceu a agenda de clientes, o nome desses clientes, então você está com amnésia. Não, doutora, não. Tudo isso é por culpa da internet. Sabe, a internet. Os meus clientes passaram a pesquisar vídeos, sites, enfim. Eles se satisfazem por lá mesmo e eles acabaram esquecendo o método antigo. Mas eu não tô entendendo de que se trata. Você tá falando assim de uma forma muito abstrata. Você faz o quê? Ai, me desculpe, eu não te expliquei. Eu sou hipnóloga. Eu uso a técnica da hipnose para ajudar as pessoas. Ah, que ótimo! A hipnose é um estado de atenção focada e uma consciência periférica reduzida. O que nos permite uma melhor resposta às nossas sugestões. Deixa eu te contar o que acontece. Na verdade,
O meu problema é o seguinte, você teria como hipnotizar uma pessoa que quer colocar outra pra fora de casa? Claro que sim. Uma pessoa que tem ódio no coração, que quer ter inveja da pessoa, você faria isso por mim? Sim, com a hipnose eu posso fazer o que eu quiser com essa pessoa. Eu posso, inclusive, colocar amor e bondade no coração dessa pessoa. Inclusive, ela pode até perdoar aquela pessoa que já magoou ela no passado. Ah, então eu tenho uma cliente pra você. Ah, mentira. É verdade. Ai, doutora. Eu te dou uma cliente e você faz esse serviço pra mim. Ai, maravilha. Eu vou te contar o que acontece. Me conte. O que acontece de fato? Ô, Mirtes. Assim, eu posso te fazer uma pergunta? Coisa pode. Assim, boba. Posso? Pode. Queria saber, uma pessoa que tem problema de saúde pode ser despejada? Nesse caso, não, mas ela tem que provar clinicamente que ela tem uma doença grave. Ai, teto preto! Ai, meu Deus! Ai, tá dando um negócio, a cãibra! Ui, ui, tá me entendendo toda! Ai, negócio ruim, Mirtes! Tô sem vista, cãibra! Ralo da boca! Ralo da boca, cãibra! Ai, ai, tá me tomando, eu vou desmaiar! Ai, chama o médico! Não desmaia, não! Senão vai aumentar a despesa com a ambulância! Não, acabou. Foi não, foi não. Vamos renegociar esse negócio, vai calcular isso direitinho, né? Vou. Refazer esse cálculo. Ih, deu uma pontada aqui, acho que foi nervoso. Eu acho que eu vou lá tá respondendo. Ih, tá, ó, chamando, vulco, vulco. Se entupir, volto já. Mais multa, hein? Ui, ui, chuchou. Vamos lá. Aqui, ó. Eita, família. Essa daí. A bicha velha. Ah, ela é arisca, ela é igual a político que foge pra Miami e é difícil da polícia pegar. Pega ela, pega, vai. O que vocês estão falando aí, hein? Não é nada, querida. Eu só queria... Olha, olha pra cá. Eu amo essa família. Repita. Repita comigo. É amor. Amo essa família. Eu amo tá amarrado, essa família. Tá amarrado. Você agora vai fazer tudo que a doutora Darcy mandar. Isso. Eu vou fazer tudo que a doutora Darcy mandar. Isso. Prontinho, doutora. Bom, ela tá anoiadona? Sim, ela já está hipnotizada. Quanto é? São R$500. É? Sim. Ixi, que facada, hein? Só um minutinho. Ei, vamos testar se o seu trabalho realmente tá valendo. Me arruma aí R$3.000 pra me pagar. R$3.000? Uhum. Viu só? Ave Maria, eu lembrei de uma tia minha casada com um tio meu. Que ela dormia e de noite ele ficava querendo ler livro, ela dormindo, né? Pelada, e ele, pra passar as páginas do livro, ele fazia assim. Olha, aqui está os seus R$500, viu? Pode contar, tá bem direitinho, viu? Tem mais 100, ah, com gratificação. Me dê mais mil, pra me poder... Mil. Fazer uma gratificação a outras pessoas. Muito obrigada. Muito obrigada, pelo seu mas olha, lembra que precisa de manutenção, hein? Senão, ó, volta tudo como era antes. Tudo bem, tudo bem. Muito obrigada, com a doutora. Qualidade do seu trabalho, meu amor. Sempre que você puder vir, você vem. Claro, tá bom? Me ligue, olha. Muito obrigada por adiantar minha vida, viu? Adorei seu cabelo. Ah, obrigada. O seu também é ótimo. Você tem uma boca maravilhosa. Maravilhosa. Ô, Mirtes. Você não acha que você deve passar uma vassourinha, tirar um pó dos móveis, não? Vou passar porque uma vassoura. Eu tô com uma alergia. Sei que você não ia mais voltar com essa vassoura. Voltei. Oi. Oi. Que é isso, gente? O que, que a Mirtes tá fazendo varrendo a minha casa? Não tá bom, não, dona Cintia? A senhora quer que eu varra melhor? Olha aqui, eu sempre soube que a bruxa tem intimidade com a vassoura. Mas eu não estou entendendo isso. O que é isso? Calma, ela tá estressada. Essa mulher tá estressada. Dona Cintia, a senhora quer que eu faça uma massagem relaxante nos seus ombros? Meu Deus, tá pura não. Não tá pura não. Olha só, vamos voltar ao normal. Mirtezinha, vamos fazer as contas do meu despejo. Não tem mais despejo Acabou não. Esse tudo. Assunto tá encerrado. Acabou, nem fala mais nisso, mulher. Acabou, ela agora esqueceu tudo, tá tudo zerado, a gente não tem conta, a gente não vai ser mais detido, a gente vai ficar na nossa casa, tá desse jeito a situação, nós estamos de boa. Os doutores sempre pagaram o condomínio no dia, certinho, né? Os doutores são exemplo de honestidade. Exatamente, exatamente. Meu Deus, olha só,
eu vou dizer uma coisa pra você. Eu acho que eu vou lá dentro buscar um bom de um termômetro, porque a Mirtes deve estar com a febre da vaca louca. Ai, Darcy, que nervoso que me deu. Mirtes desse jeito. Aqui, Mirtes. Olha aqui o livro de ocorrência. Vou deixar com você. Olha aqui, amor. Me dá a delícia. Delícia? Vai assinar? É você mesmo, Mirtes? É ela, sim. Ela vai assinar. Isso, assina aí. Tira o nosso nome aí desse livro. Não há mais qualquer ocorrência não para há a família qualquer... do Darcy e da Cíntia. Não há mais. Nunca mais. Tudo certo. Oh. Pronto, Valdemar. Recolhe essas tralhas todas e leva lá pra você cima. Você não está no seu estado normal. Tem alguma coisa estranha acontecendo aqui nesta casa. Vamos pra casa conversar urgentemente. Vamos. Não, Valdemar. Primeiro o trabalho, depois o lazer. Não insista. Aham. Cala a boca, Valdemar. Bota ele pra fora, mulher. Esse vacilão. Quem é? Quem é? Tá indo? Oi. Olá. Ah, doutora Darcy, por favor. Olha, a doutora Darcy, ela tá numa BR com a minha mãe. Uma BR. Ah, e a Mirtes? A Mirtes? A Mirtes, ela tá numa fase sonambulótica, obedecendo os comandos do meu... Da tia Darcy. É, da doutora Darcy. É que a doutora Darcy, ela tá meio que usando a Mirtes, que é síndica, né? Pra pegar todo o dinheiro do condomínio e pagar umas continhas aqui de casa. Peraí. Como é que é? Quer dizer que a doutora Darcy me usou pra... Obter lucros nisso? Não, peraí. É, eu não sei se ela te usou pra obter lucros ou perdas. É porque eu sou um estudante, só que não de economia. Vai. Chama a doutora Darcy. Tá bom, eu vou chamar, tá? Eu não sabia... Oh, tia Darcy! Oh, tia Darcy! Ah! É com você mesma que eu queria falar. Vai lá. Ó, no estalar dos meus dedos, você volta ao normal. Normal. Epa! Gente, que é isso aqui? Que aconteceu? Que é isso aqui? Todas as ocorrências do Darcy e da Cíntia liberado. Quê? Viagem pra Orlando? Que é isso? Você quer que eu te conte o que tá acontecendo? Pelo amor de Deus! O que tá acontecendo? A doutora Darcy te hipnotizou e tá te usando pra pagar as dívidas dela. Ah! Você quer que eu te conte um segredinho? Quero! Muito! Menina do céu, pense num avião! E aí, tudo bom? Tudo bem? Tá bem, né? Que avião? Mas não é pra sua pistinha, querido. Falou da minha pistinha? É, pistinha. Ô, Nico, fofinho, vai chamar sua cambada, sua família linda, que eu vou fazer um café pra eles. Tudo bem. Vai, filho. É. Vai. Oxi. Ferro. E agora o que eu vou fazer? Pensando o quê? Ué, cadê a mulher que tava aqui? Passa. Tinha uma mulher aqui, ué. Esse menino, ele tá fumando palha de coqueiro com um wasabi dentro. Ele tá maconhado, esse menino aí. Que tal um cafezinho? Opa! Ai, eu aceito, que... Ai, não, eu quero a Mirtes de volta. Eu aceito esse café com muito grato. Ai, meu. Obrigada. Porque o café faz parte da vida de uma mulher. O café, ele sendo oferecido assim com carinho por uma bestaiada como você, ele gera muita amizade dentro... Mas o que é isso? O que foi? Tá ardendo a minha boca toda! Pimenta, Darcy! Porque pimenta no café dos outros é refresco! Então, por isso que eu falei! É. Tá pensando que eu vou ficar aturando as bruxarias de vocês, é? Olha aqui, acabou! Ela voltou, Darcy! Ela voltou, mas eu não gostei que ela voltou! As câmeras já estão colocadas, já está tudo posicionado! Aqui os meninos tá tudo... já estão no seu lugar, Nico! Já está filmando! Fernando, já está tudo colocado! Aqui está tudo certo, já está até gravando, olha! Uhum, aqui também! Olha, um minutinho, deve ser a apresentadora! Ah, um minutinho chega. Oi, vamos entrar! Ai. Tudo bem, querida? Seja e aí, gente?
Gente, como é que é? Vocês estão gravando ou não estão? Isso aqui é um reality ou um mentirity? Gente, olha só. É, ela é a apresentadora, a nossa Pedra Bial, tá? Prazer. Que vai comandar o reality show. Hein? Tudo bom, meu amor? Tudo bem? Meu nome é Nico, viu? Meu nome é Nico, mas se quiser chamar de psiu, eu te atendo também, tá? É. Oi, tudo bom? Meu nome é Fernando, mas pode me chamar de Fernando que eu também atendo. Oi, oi. Meu nome é Armando Pinto, mas pode chamar de Pintinho. Ah, ixi. Desculpa, dá licença. Qual seria a sua... Faz favor, pode sentar. Ah, obrigada. Qual seria a sua função mesmo? Ela, na verdade, desculpe falar por você. Cíntia, ela é quem comanda tudo. Exatamente, eu sou apresentadora, representante do laboratório. E vou estar de vez em quando dando aquela espiadinha aqui em vocês. Uhum. Vamos lá, gente? Vamos começar esse programa? Vamos agitar, filha. Porque o nosso canal precisa ficar aquecido. Vamos ao que interessa. Brasil vai ser assim. Eu vou apontar o problema da pessoa e a doutora vai estabelecer qual é a quantidade da medicação de tarja preta que a pessoa precisa. Ai, meu Deus, chegou agora, já tá botando o dedo na ferida. Mulher, vem cá, deixa eu te falar uma coisa. É ela que vai pagar a grana da gente, tá? Ah, é? Fica calada, criatura. Ah. Querido, o que eu estava querendo dizer, se você escutou, é que eu faço tudo o que você quiser. Eu topo tudo que você pediu, eu faço. Ai, Cíntia. Cíntia. Cíntia, Cíntia. Oi. Cíntia. Eu? Cíntia, gente. Cíntia aqui, ela é o quê? A típica mulher da classe média, entendeu? É o quê? Amargurada pela família tradicional, quadrada. Oh, meu Deus. Cíntia, você tá precisando ser mais moderna, tá precisando de alegria de vida. Moderna, alegria de vida. Moderna, moderna como? Moderna, entendeu? Na roupa, no cabelo, na atitude. Por exemplo, quem entra por aquela porta já sabe que você é a casada da casa. Meu amor, deixa eu te falar uma coisa, amada. Qual é o problema dela ser casada? Não, o problema não é ela ser casada. O problema é que ela tá mal casada, entendeu? Mal aproveitada. Segundo os meus estudos, é fácil o quê? Saber que, com certeza, o marido dela é um mané. Meu amor, minha amada, o marido dela é um gentleman. O marido dela, ele é um lorde para o seu conhecimento, tá? Tome na cara. Mas então, mas aí acabou transformando a Cíntia numa pessoa o quê? Muito antiga. Desculpe. Ela precisa disso. Por favor, tarja preta nela. Tudo bem. Para você, eu vou te dar 3 miligramas, porque você já é muito assanhadinha. Ah, é? É. E você tomando tarja vai alterar teu juízo. Tu vai querer sair dando por aí. Ai, doutora! Doutora! Tá aqui, ó. Pra ti vai ser só... Ai, tá bom. 3 miligraminhas, tá bom? Ai, que delícia. Tá aí. 1, 2, 3. Pronto. Que é remédio, remédio, vô. Remédio? Aham. Uhum. Ai. Ai, ai, ai. Arrepia, pra... Assim chamou, companheira. Assim chamou, companheira. Um brinde, amigo, um brinde. Gente. Ai, que delícia de noite. Oh, meu pai do céu, o que é isso, meu Deus? Ai, Darcy. A minha mulher nesse estado, meu Deus. Minha filha, você não disse que ia chegar cedo, criatura? Ei, olha pro dia, cara, mais cedo que isso, impossível. Pois é, eu só estava curtindo as delícias da vida. Oh, meu Deus. Isso que você experimentou tinha nome, CPF, RG? Fica tranquilo, fica tranquilo. Era muito melhor do que isso. Oh, meu Deus do céu, amaciar o fogareiro da minha mulher. Darcy, deixa de ser careta, Darcy. Sabe, eu tive uma noite ótima com a minha best friend forever, Valentina. É por isso que eu senti um peso na minha cabeça de madrugada, meu Deus. Ai, deixa de ser bobo, Darcy. Brasil, ziu, ziu, ziu. Oh, deixa de ser bobo, tá? Oh, por quê? Porque era só um relacionamento aberto que a gente estava propondo. E isso é muito bom. Isso é muito bom pra quando a pessoa quer casar bem, um relacionamento aberto. Minha filha, eu não lhe ensinei essa modernidade, não.
O nosso casamento é um casamento fechado. Homem com homem, mulher com mulher, minha filha. Você caiu na bagaça, Cíntia. Ai, eu acho que isso tudo foi o efeito colateral da medicação. Efeito colateral. É, efeito cornateral, cornateral. Bom, gente, eu vou lá pro quarto do Nico dormir. Vai. Entendeu? Aproveitar. Ele tava lá na boate também. Tava lá, negócio de emprego, vai. Parece que ele tava procurando, entendeu? Vai, você... Sei, eu perdi ele de vista. Não sei onde que foi parar. Cadê, Niquinho? Não achou? Você que botou minha mulher no mau caminho. É, com essa calça de bailarina do Faustão, vá. Ai. Salve, salve! Olha aí, olha aí. Salve. Chegou. Rapaz, mas tá só o bagaço, viu? Aquele remédio deixou... Novo. Novo, é? Só se for o Novo Testamento, velho. Eu não ligo. Eu não ligo pra sua... Você já tá totalmente desgastado. Você tá numa condição que você não tá aguentando um sopro. Ai, meu Deus! Darcy, olha, você está muito antiquado, sabe, Darcy? Precisa renovar, tá? Se modernizar. Tô vendo, tá? Eu vou aproveitar e vou lá pro quarto, porque eu vou tomar uma chuveirada e vou dar uma olhada nos nudes que eu recebi no grupo das professoras. Ah! Eu vou contigo também, que eu não quero perder seu envelope, não. Vem aqui. Pois não, vamos entrando. Doutora Tudo Darcy. Tudo bem, linda? Vamos entrando. Que linda! Que pandeiro é esse, gente? Tudo bem com você, Tudo querida? Bem. Tudo na paz. Olha, eu tenho acompanhado os bastidores do BBB. Ah, eu tenho tanta vergonha de aparecer, porque na TV os seios da gente ficam maior, a gente fica com mais barriga comendo as bundas. Nada, né? Nada. Lá no seu canal a senhora está igualzinha. Ah, muito legal. Mas o que te trouxe até aqui, realmente? Duvido que a senhora saiba. Veio de táxi, então. O verdadeiro motivo que me traz aqui, sabe qual é? Sim. A história da sua família tem muito a ver com a minha. É, eu espero que você não faça como uma cunhada minha que caiu na noite no pole dance, não é? Não tem nada disso. Mas o meu marido está merecendo, porque ele anda tão banana, mas tão banana quanto banana do seu irmão. Banana do meu irmão? Olha só, deixa eu te falar uma coisa. Pela parte que me toca do sangue do papai e da mamãe que corre nas minhas veias. Eu vou te falar uma coisa. Aqui não é confessionário de reality pra você estar esculhambando as pessoas, não, meu amor. Respeite a minha família. A minha família é uma família honesta. Não tem um ladrão, não tem um corrupto, tá? Ah, eu tô vendo os bastidores. Eu tô assistindo lá no canal. E eu não sabia que você tinha sentimentos por aquele pateta. Pateta? É. Se ele não se der conta, ele vai perder aquele mulherão. Ele vai ficar corno em rede nacional. Eu nunca pensei que eu ia fazer uma consulta que eu que ia precisar de tratamento. Nunca pensei. Olha só, minha filha, tá encerrada a sessão, tá? O quê? Mas como assim? Encerrada a consulta? Tá acabada a consulta, acabada a minha paciência, é isso mesmo, sabe? E vou te falar uma coisa, você entrou aqui, você sentou aí, você veio me esculhambar. Fique sabendo que você vai ser a primeira eliminada do BBB, tá? Retire-se daqui, saia daqui, sai! Tchau. Avisa ele que ele tá no paredão, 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 paredão. Ainda bem que você é chamado de corno. Alô, família, acorda! Daqui tem novidade, bora, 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 que bora, bora, é bora, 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 todo que mundo aqui. Que gritaria é essa? Eita! Olha, parou! Vocês, por favor, não queiram testar a minha paciência, porque vocês vão se ajoelhar aqui e chorar lágrimas de sangue. Ela tá certa, gente. A família inteira já tá aqui, só falta o Faltava. Fernando. Faltava! Pretérito imperfeito do perfeito do verbo faltar. Pronto, pronto, voltou ao normal. Não é? Tá tomando mijo pra falar errado desse jeito. Pessoal, vamos lá. Eu tenho uma novidade pra vocês. Ligaram agorinha pra mim da boate. Eles querem ter a Cíntia de volta lá. Diz que tá famosa lá. Tá sendo conhecida como a Mulher Jabuticaba. O quê? Mulher Jabuticaba por quê? Mulher Jabuticaba porque ela tinha um polidense que ela se atrepava no pau e tava lá pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo. Eles querem que a senhora volte lá. Ai, que passarinho. Tu abre os teus olhos, tu abre o jogo. Eu sei que não pode agredir ninguém nas regras do jogo, mas você fale a verdade, porque senão meto-lhe a mão na sua fuça, no seu comedor de lavagem. Ô, filha! Ei! Ô, filha! Ô, filha! Ainda bem que o senhor está em casa, são e salvo.
Ah, aliviei. Pô, graças a Deus! O senhor tava ou não tava nesse ônibus do sequestro? Porque o senhor tá deixando sua filha apavorada aí, ó. Não, mas claro que eu tava, inclusive. Eu fui o herói de todo o episódio. Olha, foi uma coisa horrível. Foi uma situação, um estado que não dava pra... Mas eu estava lá pra garantir a situação toda. Ah, papai, mas o senhor tá falando como se tivesse durado um ano. Eu tô vendo aqui que durou mais ou menos uns 15 minutos. Não, não, 15 minutos não, minha filha. Vamos devagar com isso aí. 15 minutos levou porque o cara que era o chefão daquilo tudo ali, ele começou a cronometrar exatamente na hora que ele foi roubar o meu relógio. Aí peguei os dois que estavam na ponta. Ia! Peraí, peraí, papai, o senhor tá falando de dois que estavam... Então tinham mais de dois sequestradores, porque aqui só consta que só existiam dois, tem mais? Não, tinham dois. Daqui a pouco ele vai dizer que bateu no motorista também. Não, claro peraí. Que não. Peraí, papai, vai, que fala. Perigo isso, que né? Que houve? Um perigo essa história de motorista, de... Nossa, tô tremendo. Mas você... Mas tu quer dizer que o senhor, papai, salvou todo mundo? O senhor foi um herói, salvou, né? É, minha filha, tinham quatro. Mas dois dele, eu comecei a dar-lhe pontapé na bunda. Eita! Olha! Eu tenho pra correr. É, eu vou dizer, viu? Aí um velho desse, do jeito que ele tá aí, do jeito que o senhor tá... O senhor pra dar palestra aí sobre defesa pessoal pra terceira idade, tá pronto. O senhor tá pronto. Vai mentir assim lá, vai encabular um bode, porra. Ó, é. Oh, dá licença que eu vou sair. Opa, estátua! Com licença, papai, fica à vontade aí. Vai, vem cobrança, né? É. Eu preferia estar dentro do ônibus. O que é agora? O que é? Como é que é? Você fale direito comigo, Darcy, que eu acabei de me lembrar de uma coisa que eu tinha acabado de me esquecer. Cobre. Eu vou cobrar sim, Darcy. Eu não saio andando, não. Não saio andando e me deixe falando sozinha, porque eu não sou árbitro de futebol. Você me espera, papai, fica à vontade aí. Foi. Sai, eu não acredito nisso. Você fica gritando comigo, os vizinhos pensam aí o quê? Pensam que tem um corno aqui dentro de casa. É. Você me enganou esse tempo todo dizendo que ia ter uma noite romântica, uma festividade. A gente não comemorou nenhuma coisa das nossas bodas. 22 anos de boda de louça. Sabe o que isso significa? Significa, sabe o quê? Eu vou dizer pra você que há 22 anos eu lavo prato nesta casa. Nada disso. Isso significa que se a gente não comemorar, Darcy, eu vou quebrar mais uma louça na tua cabeça. Acabar. Minha cabeça já é grande assim de quebrar louça mesmo. É. Eu, a gente vai comer onde? Na mesa? Vai comer nos tachos? É? Nas panelas? Só se for. Oh, Darcyzinho. Tanto comemorando. Fica todo tempo grosseria com a gente, cara. A gente tentando fazer as coisinhas direito com você. Toda noite chegando junto, fazendo, botando negocinho pra brigar com o negocinho e você fazendo... Ai, Darcy. O que é que tu quer? Eu quero. Tá bom, eu vou te levar pra comer fora. Mentira. Vou. Parou. Parei contigo. Vou levar para. Assim. Mentira. Ó, me arrepiei. Para que eu fico acreditando. Vai deixar comigo. Ai, meu amor, olha só. Mas eu quero um jantar de velas bem no escurinho. Ai, eu já tô até vendo. Ai. Você quer ai, vela, né? Eu já sei de tudo, Nico. De quê? Ué, as câmeras do condomínio não mentem, Nico. Meu Deus do céu. Primeiro que pra qualquer acusação de vocês, eu tenho a dizer que qualquer um é inocente até que se prove o contrário na presença de um brigadeiro, de um juiz, de um advogado, o meu advogado de preferência, está no 5º artigo da Constituição deste condomínio. Epa, o que está acontecendo aqui? Minha casa virou um tribunal? Tá vendo? Ah, claro. Mirtes e Val, só podia. Vai dar uma voltinha, meu querido. Obrigado, vai que tia. Hoje eu tô pro crime. Crime é exatamente o motivo da nossa visita. Você sabia, Cíntia, que seu sobrinho e seu filho estão saindo escondido com os carros dos moradores? Hein? Eles estão rodando mais do que carro do que aplicativo, Cíntia. Que carro é esse? É carro de aplicativo, Cíntia. Eu não tô acreditando nisso, não. Nem eu. Não, o meu sobrinho, o meu filho, não, jamais fariam isso. Ah, é? E por que será que o Fernando anda assinando o recebimento dos carros no lugar do porteiro? Olha aí. Isso aí. Olha aí. Tô nem enxergando. Quem? Fernando? Fernando faria isso não. Fernando não ia fazer isso não. Fernando? Ah, não, meu Deus. Fernando! Meu Deus, meu filho caiu no crime. Caiu no crime e nós vamos tomar as medidas cabíveis junto à polícia. Polícia não. É muito pra mim, gente, pelo amor de Deus. O Pablo não se livrou nem do flagrante. Olha aqui, ó. Fernando com F minúsculo.
Outro dia, encontraram no carro do pastor que mora no 505 duas garrafas de vinho. Olha, as garrafas de vinho, então. Justamente, era o vinho que o pastor usava pra celebrar a missa lá todo dia. Pastor celebrando missa? É. E não é não? E sem falar no que encontraram no carro da moradora do 602. O quê? Conta. É. Uma velhinha de 92 anos acharam um monte de calcinha fio dental. Que é isso, gente? Ah, homem, não é o carro da dona Dolores. Tia. Você não lembra dela, velhinha? Que ela tem uma mania ferra pra ela. Fica espalhando calcinha fio dental no carro. Aí quando a pomba carga no vidro, assim, ela pega a calcinha e vai limpar. Entendeu? Ah. A mania dela. Vou fazer o quê com a mania dela? Ô, Fernando! O condenado tá surdo, menino. Deixa eu explicar a senhora direitinho o que é que tá acontecendo. É porque é o seguinte, o porteiro não é só porteiro, não. Ele também é encanador, eletricista. Entendeu? Bombeiro, faxineiro, ele é sanfoneiro, ele é tudo que é ele. Tudo que é ele, ele é, entendeu? É, dentro de tudo. Aí eu achei muita função pra o homem, eu me ofereci pra ajudar ele, entendeu? Porque era, a demanda era muito grande pra um caba só. Entendi. Olha aqui, Nico, você fique sabendo pro seu governo. É, pro seu governo. É, que ele tá acostumado a fazer esse trabalho. Ele tá 18 anos aqui trabalhando sem tirar um dia de folga. Olha, temos um crime a caminho. Vocês exploram esse cidadão no trabalho, não é, Mirth? Então, se vai ter a multa aqui de casa pra gente, vai ter a indenização pro porteiro. Toma no teu pé. Oi, mãe, a senhora me chamou, mas eu pensei que não fosse... Ô, mãe, a ideia foi do Nico. A ideia foi do Nico de ajudar. A ideia de aprender a dirigir foi desta peste aqui, não foi? É, mãe, como que a gente vai impressionar as gatas, né? Vocês são dois delinquentes. Dois delinquentes. Parou, parou, parou. Que é isso, gente? Que é isso que gritaria? Tá mal baixaria aqui em casa. Eu tô sabendo. Acabamos de descobrir que Mirtes e Valdemar submetem e exploram o seu Disseu, tadinho. O porteiro é um trabalho escravo. Por isso que o pobre do porteiro fica lá cansado todo dia sem condição de abrir nenhum portão. Olha, sabe de uma coisa? Eu parei pra vocês. Eu vou fazer as minhas unhas, que eu tenho mais o que fazer, porque hoje à noite eu tenho um encontro romântico, sim, sabe, cunhada? Não tenho dúvida, tá marcado, minha filha. Sendo assim, eu vou ver qual é a punição desses dois passa. Aqui, já que eles querem impressionar. Passa, passa, passa. Tá indo, né? Eu vou também. Vai, eu vou já também. Volto, doutora. Bora, bora que vamos eu vou. Se lascar. Eu vou fazer minha unha, vou também. Eita, eu lembrei que eu não tenho condições. Tô lisa, não tenho dinheiro. Vou ter que fazer a unha aqui em casa mesmo, com as bases das crianças. Miséria. Ai, que baixaria. Que miséria, né? São elas, são elas. A miséria é grande que nessa casa. Alô? Sim, a doutora Darcy. Ah, o elevador quebrou? Então você manda ele subir pela escada. Você fala que é a terapia freudiana. Tá pra fruder com os joelhos, é. Tá bom, tchau. Eu vou atender lá, o filho. Tá bom, tia, tá bom, tá bom. Seu nome? Lindomar. Você que é um nome diferente, não é? É um homem que é lindo e veio do mar, não é? Afora o problema do seu nome ser tão estranho, o que o trouxe aqui? Abra seu coração. Bom, doutora, eu tenho, assim, uma agência de viagens, de ônibus, turismo. Qual o tamanho desse seu empreendimento, da sua frota de ônibus? Eu tô com um ônibus 98 semi-usado. E qual o problema da sua empresa? Bom, doutora, sabe o que é? Eu tô traumatizado. Desde que sequestraram meu ônibus na minha excursão pra Águas de Lindóia, e aí saiu tudo isso na internet, os haters, eles não param de detonar com o meu negócio. Não, você não tem que dar atenção, nem responder, não é? Eles dizem que a gente não tem que responder porque são pessoas desocupadas. Tem que estar com o documento do ônibus em dia e principalmente o documento de seguro para os turistas, para terceiros. Pois é, exatamente esse o problema, doutora. O meu ônibus é pirata. E o único documento que ele tem é uma nota fiscal fria de uma bateria recauchutada que eu comprei recentemente. O que aconteceu de fato? Ai, doutora, foi um horror, viu? O pessoal ficou muito nervoso. E o pior mesmo foi um sexagenário que é conhecido como general. Quando anunciaram o sequestro, ele ficou tão nervoso que ele teve um desarranjo intestinal, empesteou todo o interior do veículo pro desespero dos passageiros. General? É. Ele obrou dentro do ônibus? É. E as pessoas escorregavam na bosta, é isso? É, doutora, foi isso mesmo. Meu querido, por acaso o nome dele é Armando? É, chamava Armando. Ah, tô sabendo, então...
adorando. O pior, doutor, é que eles estão querendo que eu pague a indenização de todos os passageiros. Eu não tô com essa grana toda. Só na fé, doutora. O que, que eu vou fazer? Eu vou passar, sair daqui, vou passar numa igreja, vou fazer uma promessa, acender essa vela e oferecer uma cesta básica. Eu acho o seguinte, eu acho que você tá bem intencionado, vai acender uma vela, cesta básica pro santo, mas o santo não vai poder comer, usufruir dessas delícias. É melhor você dar pra alguém, não é verdade? Nossa, é verdade. Você pode pagar o prejuízo com cestas básicas. Doutora, é verdade, a senhora tem toda a razão. A senhora acabou com o meu trauma numa sessão curta. Você vai agora pagar a promessa, mas ao invés disso, entendeu? Vai dar pras pessoas a sua cesta básica, tá bom? Tá ótimo, doutora. Eu vou aproveitar também essa ideia maravilhosa da senhora e vou perguntar se eu posso pagar essa consulta com essa cesta básica. Claro, já estou aceitando. Até porque eu tenho uma promessa que eu fiz com a santa e ela é muito exigente. É, ela gosta muito de piquenique, essa santa. Então, eu vou ter que pagar com essa cesta mesmo. Muito obrigada, seu Lindomar. Isso. Tá? Por muito favor, obrigado. A obrigado. Porta de saída é a sua serventia. Obrigado, volte, doutor. Tá. Volte sempre. A senhora quer ficar com essa? Eu pego a vela também, tá bom? Muito obrigado. Obrigado. Adorei, viu? Eu também gostei muito de... Ah, doutora! Sim? Só uma coisinha, se a senhora quiser sair e espairecer um pouquinho pra Águas de Lindóia, pega a excursão na minha aviação 171. Tá bom, meu querido, tá bom. Obrigado. Tá? Eu prefiro pegar o comboio do inferno. Não, não acredito. Mais bagunça agora? Conversa, madrinha. Isso aqui é trabalho. Trabalho? E por acaso minha casa agora virou desova? Virou desmanche? Né? Pra trazer esse monte de ferro velho? Ferro velho? É... Ferro velho? Fio velho? Leão velho. Dá-se respeito, papai, tá? Deixa eles se explicarem. É, calma, papai. Calma, mãe. Sabe o que é, minha filha? É que eu fiz uma parceria com a Mirtes para que nós fizéssemos uma manutenção de todos os equipamentos dos moradores aqui do prédio. É, exatamente. É tipo um serviço terceirizado, entendeu? Isso terceirizado aí. Que é de fazer em três, entendeu? É, é engraçado. Ela devia vir consertar o vazamento da piscina dela que tá furando aqui dentro do meu quarto. Tempo de matar nós afogados. Oxi! Esse senhor! Esse homem mente, senhores! Não existe vazamento da minha piscina em apartamento nenhum. O que existe, na verdade, é que ele acorda todos os dias mijado porque ele tem preguiça de levantar pra ir ao banheiro à noite. É isso? Hashtag falei! Ô, Darcy! Diga! Se você quiser, eu te dou umas fraldas geriátricas. Não quero, não. Seu bijão! Olha aqui, eu não vim aqui discutir. Eu só vim aqui saber se o ar-condicionado do apartamento 201 já tá pronto. É, e esse trabalho é urgente. E você devia ajudar, Darcy, porque você está desempregado e devendo o condomínio. Olha, minha santa, minha área não é essa não, tá? Eu trabalho com a cabeça, tá ok? Só dormindo no travesseiro. Eu posso colocar a minha cabeça no travesseiro a hora que eu quiser, porque eu tenho cabelo para colocar a cabeça no travesseiro. Eu esparramo meus cabelos como a batatinha que nasce no chão. Se cabelo fosse bom, ele não nascia escondido. Ih, meu Deus do céu! Agora vai começar. É sem moral, rapaz! Respeita a tua filha! Ai. Respeita a moradora aí do prédio vizinho, essa galinha, rapaz! Ai! Parou! Tá? Até porque temos coisas muito importantes para decidir. Inclusive, eu quero dizer que eu não quero aquele negócio de ferro velho! Ferro velho que ele trouxer aqui pra dentro! Os dois de esse velho careca aí! Que essa cabeça dele aí! O velho careca aqui! Parou! Tá? Parou, palhaçada! Vocês estão pensando que estão na feira do troca-troca, é? Olha, eu odeio bagunça! Ah, o que você devia odiar é ficar devendo, né, Cíntia? Ô, mãe. É, deixa a gente trabalhar, é porque eu quero ganhar uma grana pra levar a Gabi no cinema, vai. Gabi? É, Gabi? É um brotinho. Ah, que brotinho? Você acha que eu vou levar uma pizza pro cinema? Eu não vou levar nada! Já vai, né, Mirtes? Olha só, isso é um absurdo, entendeu? Vocês não querem deixar os meninos trabalharem aqui, mas deixam a doutora Darcy atender os clientes dela aqui. Ah, se ela pode, eles podem também. É, eles podem também. Aê! É isso aí. Aê! Cala a boca, todo mundo! É o seguinte, todo mundo sentado agora! Sentado, que a tia Cintia agora vai falar. Ai! Olha só, se vocês não se comportarem e pararem com essa algazarra, eu vou confiscar o celular de vocês por 24 horas, entendeu? Não, mas aí o celular... Pode falar. Posso falar, tia? Pode. A minha irmã
Doutora Darcy, que trabalha nessa saleta aqui atrás, ela não perturba a vida de ninguém aqui dentro. Portanto, eu não sou a favor que mexa com a minha irmã. Tia Cíntia, aqui, tia Cíntia. O que é, menino? Ah, Maria, mulher braba. Inclusive, eu acho que a gente podia usar essa saleta da doutora Darcy pra poder trabalhar, entendeu? Cada um usa um pouquinho de tempo, entendeu? Aí todo mundo trabalha junto. Muito boa ideia, Nico. Muito boa ideia, Nico. Eu só quero ajudar, viu? A ideia foi minha, viu, Darcy? Eu vou falar com a minha irmã. Eu vou falar com a minha irmã e eu vou dizer uma coisa. A minha irmã, ela não vai gostar dessa história de usar a sala dela, não. A minha irmã, eu vou dizer um negócio pra vocês. Ela zangada, ela vira macho. E se ela ficar um pouco zangada, mais do que zangada, ela vira o girar chupando rapadura. Eu tô falando. Aqui, ó. Olha, cunhada, vou te falar uma coisa. Aqui tá uma confusão tão grande. Tá maior do que a confusão no Senado pra votação da Previdência. Eu acredito. Eu tô sabendo. O meu irmão me contou tudo. Tudo. O que é que vocês querem? Qual a má intenção de vocês? Usarem também a minha sala, o meu consultório, não é isso? Se a senhora pode trabalhar em casa, os meninos também podem. Mas eu mereço. Mirtes agora mandando na minha casa. Mas virou um cabaré mesmo, viu? Eu concordo com você. Aliás, eu vou fazer uma pergunta pra ela. Você quer dividir a sala comigo? É claro que eles querem. Se a senhora pode usar a saleta, eles podem usar também. É, eles podem usar também, né? Vamos fazer o seguinte. Eu topo dividir a sala, mas a partir de hoje, eu sou a gerente dessa bagaça aqui num plano de operação empresarial de coworking, tá bom? Contanto, meu amor, que você fique calada. Peraí, como é que é o nome desse negócio? Coworking é quando junta um bocado de empresa numa sala só, cada um usa um pedacinho, entendeu? É, igual tá aqui na minha casa, uma co-zona. É, várias zonas no mesmo lugar. Olha essa bagunça! Cunhada, calma, por favor, senta. Eu, como psicóloga freudiana, eu vou coordenar a bagaça toda, tá bom? E vou conseguir uma tarefinha pra você, querida Mirtes. Com licença. Bom, já que tá tudo resolvido, eu e o Valdemar podemos ir embora, né? É, exatamente. Amor? Vamos embora, meu amorzinho. Vamos embora. Não vai embora coisa nenhuma, não. Tá aqui a sua ferramenta de trabalho, tá bom? Como assim, uma vassoura? Uma vassoura. O que é que uma bruxa usa? Uma vassoura. Ah, eu não vou varrer porcaria nenhuma, esse apartamento aqui é meu. É isso mesmo, esse apartamento aqui é nosso. Minha filha, se você não aceitar varrer essa casa todinha, tirar o pó, espanar, eu acho melhor você e seu marido, o Valdemar, sair daqui e se entender com o vizinho bravo. É melhor assim? Resolva. Não, é melhor eu varrer. É. Vou varrer. Eu acho melhor pra sua vida. Nunca vi uma pessoa mudar de opinião tão rápido. É que o homem no ar-condicionado é um homem destemperado, entendeu? Neurótico, nervoso, um brutamonte. É, tá dois do Valdemar, o tamanho dele. Vai. Meu Deus do céu, mamute. Não, ainda por cima ele, ó. Ele luta karatê. Então, amorzinho, eu acho melhor eu começar a pegar no pau da vassoura também e começar a varrer antes que ele quebre o pau na nossa cabeça, né? Então vai. Vem cá, vem aqui. Vem aí. Tudo bem? Vem sempre por aqui? De vez em vez. Tá, deixa eu te falar uma coisa. É, além de você fazer isso que você tá fazendo ali, varrendo, ajudando a sua mulher, você tem um outro lado B, assim, de uma função, afora babar a sua mulher? Lado B eu tenho. Eu tenho um lado B. Qual é o seu lado B? Ah, o meu lado B é o lado de bonito, bondoso, de big bombom. Muito bem. Não, o lado B de bonito, realmente, eu entendi. Porque você é um gato. Agora, o lado bombom, eu realmente não captei. Eu explico, doutora. É que um tempo atrás, eu fazia uns bombons enormes e deliciosos, uhum, sabe? É na casa de uma confeiteira que eu trabalhava. Uhum. Isso era quando a gente era... Ei, Mirtes, a gente não tinha uma vizinha lá no Bexiga? Mas isso já faz, ó... Muito tempo. Uns 10 anos. Então, já que você faz bombom, gatão, vai lá na cozinha e faça uns bombons pra gente. Nos surpreenda. Já vai! Não acredito! Tudo bem? Tudo bem, dona Iracema Borges? Ai, uma sujeirinha aqui na sua blusa, pronto. Vamos entrar, dona Iracema Borges. Ai, vamos.
que é isso? Que... Ácaros! Eu não posso ter contato com ácaros. Fique tranquila, que não tem ácaros. A senhora tá mais nervosa do que aqueles destaques de escola de samba que pede o tapa-sexo, né, quando entra na avenida. Ai, doutora, doutora. Então me conte o que te aflige, dona... Iracema Borges. A senhora parece muito com a Neuza Borges. Todo mundo fala isso. Mas se abra. Mas olha, doutora, é que o meu marido não quer mais me deixar vender bolo. Olha, eu fico assim, às vezes, pensando, dona Iracema, no pleno século XXI ainda existirem homens, não é verdade? Que querem mandar na mulher. Sim, mas olha, eu há anos atrás, eu vendia bolo. A senhora vendia bolo? Vendia. Mas aí, eu quebrei. A senhora quebrou? Quebrei. Quebrou a perna? Eu me meti com uma vigarista. A senhora caiu do carro alegórico, foi isso? Eu também, também. De nervoso, porque meus bolos não estavam... A senhora teve alguma sócia, alguma pessoa que pudesse ter lhe ajudado? Uma vigarista safada, que me obrigava a fazer 20 bolos por dia. A minha cozinha ficava um horror, ficava toda suja, horrorosa. E foi aí que me veio essa coisa de limpar, essa mania de limpar, limpar. Eu entendo, a senhora foi roubada. Sim. Por uma parasita. Foi parasita disso, pior que parasita. Eu vou buscar um copo com água pra senhora, tá bom? Fala, mulher, já tá aqui dentro de casa. A senhora melhorou, dona Iracema? Tá mais forte do que eu. Eu tenho que limpar. Pra mim chega, doutora Darcy, eu vou embora. Eu não aguento mais varrer nada, viu? Não vou varrer mais nada. Você! Eu? Ela? Ela quem? Mirte, sua vigarista! Vigarista? Nem conheço essa senhora. Doutora, era ela que me obrigava a fazer aqueles bolos todos, doutora! Olha, mas é muito vagabunda! Mas ela vendia caríssimo e me pagava uma mijaria! Vigarista. Eu pagava ela muito bem. Essa senhora aí tá variando, no popular tá doida. E ainda me obrigava o meu ajudante a fazer os bombons gigantes. Esse aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Chegando, olha. Você? Eu? Quem? Ele? Ele? Ele quem? Ah, de novo isso, gente! Ele bombom! Ela roubou ele de mim, doutora! Roubei uma óbvia. Eu casei com ele. Que eu me apaixonei isso? Pelos bombons do Valdemar. Oh, eu não acredito que a senhora seja amiga dessa vigarista. Essa mulher, a gente não mora mais distante, porque Deus quis que eu caísse nesse prédio. Se ela está aqui dentro da sua casa, ainda com a vassoura na mão. Eles me obrigaram a varrer a casa. Exatamente. Ou varre ou dá ou desce. É assim, aqui em casa. Mas era coisa que ela já devia ter feito há muito tempo. Doutora, eu vou-me embora da sua casa. Nunca mais coloco os meus pés aqui. E tem uma outra coisa, o seu pagamento? Ah, pode ser em cheque. Não vou pagar nada. Cobre o que esta vigarista me deve e vai ser muito bem pago. E pra você, olha aqui, ó.